Que alegria do Senhor seja sempre a nossa força. Como é bom estarmos juntos no programa Com a Palavra todos os dias. Convidando você hoje também fazer essa experiência com as irmãs da Divina Providência, nesta casa que tem uma longa história e anos na sua edificação, que também marca a história aqui de Curitiba em vários aspectos. Convidando você a conhecer e saber um pouco mais também sobre esta instituição, as irmãs da Divina Providência, com um trabalho belíssimo, com casa de retiro, casa para eventos e também a área onde hoje nós temos aqui o Colégio das Irmãs, um trabalho único no cuidado dos mais velhos, dos idosos. São várias ações que com certeza podem nos inspirar para fazer uma igreja cada vez mais unida e mais irmã. Palavra de Deus para nós hoje, Evangelho de Lucas, capítulo 5, versículo 17 ao 26. Cura de um paralítico. Um dia estava ele ensinando, ao seu derredor estavam sentados fariseus e doutores da lei, vindos de todas as localidades da Galiléia, da Judéia e de Jerusalém. E o poder do Senhor fazia-o realizar várias curas. Apareceram algumas pessoas trazendo num leito um homem paralítico e procuravam introduzi-lo na casa e pô-lo diante dele. Mas, não achando por onde o introduzir por causa da multidão, subiram ao telhado e, por entre as telhas, o arriaram com o leito ao meio da assembleia diante de Jesus. Vendo a fé que ele tinha, disseram, disse Jesus: meu amigo, os teus pecados te são perdoados. Então, os escribas e os fariseus começaram a pensar e a dizer consigo mesmo: quem é esse homem que profere blasfêmias? Quem pode perdoar pecados senão unicamente Deus? Jesus, porém, penetrando nos pensamentos, replicou-lhes: que pensai nos vossos corações? Que é mais fácil dizer: perdoas-te são os seus pecados? Ou dizer: levanta-te e anda. Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra o poder de perdoar, disse ele ao paralítico: eu te ordeno, levanta-te, toma o teu leito, vai para a tua casa. No mesmo instante, levantou-se ele à vista deles, tomou o leito e partiu para casa, glorificando a Deus. Todos ficaram transportados de entusiasmos e glorificavam a Deus, tomados de temor, diziam: hoje vimos coisas maravilhosas. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Senhor perdoem cada vez mais os nossos pecados. Amados, um dia estava ele ensinando. Aqui nós ainda estamos dentro do contexto da casa. É uma missão que está expandindo, a missão que está começando a ganhar a sua proporção. Haverá um instante que nós veremos Jesus fora da casa já. Já não há mais como ficar em lugares fechados. E vemos isso, claro, quando aquela multidão de 5 mil homens, sem contar mulheres e crianças, depois uma multidão de 4 mil homens, sem contar mulheres e crianças, comem com Jesus. Olharam Jesus que ensina, e agora olhar um Jesus que também, ao ensinar, é a palavra que transforma-se em ato de cura e libertação dentro daquele que escuta. Isto nos é muito interessante. Presença de Jesus, palavra e a cura acontece. Isso nós podemos ter claro: Eucaristia, celebração da Santa Missa, escuta da palavra, e com certeza o milagre acontecerá. Mas eu tenho que permitir que toda essa graça aconteça. Não posso ficar como um escriba, um fariseu, um mestre da lei, apenas escutando ou ali tecendo os meus conceitos, os meus preconceitos, ou acumulando no coração dúvidas, incertezas. De nada resolve. De nada resolve. Preciso que eu tome a verdadeira decisão: proclamar Jesus, receber Jesus, partilhar de Jesus. Ouvir uma palavra que liberta, que transforma, que edifica. E sobre essa palavra, eu vou falar daqui a pouquinho, vou para um breve intervalo e volto já. Voltamos com o programa Com a Palavra aqui na TV Evangelizar. Como é bom evangelizarmos juntos a casa, na casa das irmãs da Divina Providência. E é sempre uma alegria
sentir essa presença do Espírito de Deus que sopra sobre nós, sentir a ação do Espírito de Deus que providencia aquilo que é necessário para a tua missão e para a minha missão. Amados, eu quero ouvir a tua prece, o teu clamor. Liga agora para a obra Evangelizar. Toma posse pelo telefone, vamos começar o dia, ou no horário alternativo, vamos entregar essa oração. Você que está recebendo aí pelo WhatsApp, pelo Facebook, ou está pegando no canal do youtube.com/TV Evangelizar Oficial, eu quero convidar você a ligar e fazer o seu pedido de oração. Liga agora. Zero. A operadora que você utiliza, 41, nosso código de área, 3221-6060. Você tecla 1, deixa aí a sua marca como aquele que é associado e mantenedor dessa obra. 2, para aqueles que vão deixar o pedido de oração, e levaremos daqui a pouco ao santo altar a tua prece, a tua súplica. A palavra que nós estamos refletindo hoje é o Evangelho de Lucas, capítulo 5, versículos do 17 ao 26. Esta palavra traz para nós elementos fantásticos. Primeiro, o encontro com Cristo, o encontro com a sua palavra, e no encontro da sua palavra, a cura e a libertação que acontece na nossa vida. Depois, é preciso agora então romper com barreiras e limites. É a capacidade para que se possa superar desafios, possa se alcançar uma graça ou conseguir uma bênção do céu, por mais que haja empecilhos no seu caminho, é esta, de que você empreenda sempre mais, desafie sempre mais e busque os pontos mais altos para você poder conseguir. E a palavra traz isso, né? Ele é içado por pessoas ao ponto mais alto. O que nos traz a cura? Tudo aquilo que é o elemento natural, unido ao elemento sobrenatural. Ao içar este homem, colocam-o no ponto mais alto desta casa e descem pelo centro. Quando tudo parece impedir que a graça possa acontecer na tua vida, entenda, Deus está te esperando. Deus está te aguardando. E quando barreiras existirem entre você, o humano, o profano, e o sagrado divino, vá ao ponto mais alto e deixe o divino te trazer de novo ao centro. Aqui a pedagogia é bem esta: leve ao paralítico para o centro da comunidade, leve aquele que está com as paralisias para o centro da comunidade. E no centro da comunidade, o que deve acontecer primeiro? A cura? Não, a libertação dos pecados, porque a primeira cura é interior, é o seu interior que tem que ser mudado. É o seu interior que tem que ser transformado. E posterior a isso, aí sim, você, o meio, Deus, decidirá qual é o próximo passo. Por que eu digo isso? Porque há muitos, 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 não se assuste, a cura física não acontecerá. A cura do corpo vai continuar tendo o braço ruim, a perna que não tem funcionalidade, a dificuldade de locomoção, mas o interior, esse está totalmente cheio da graça e da bênção de Deus. É isso que nós precisamos, pessoas que estejam cheias de Deus, cheias do Espírito de Deus, repletas deste Espírito, possam manifestá-lo a toda a humanidade, a todo aquele que precisa conhecer uma verdade que liberte, que transforme e que possa mudar totalmente a sua vida. E não tenha medo, não tenha medo daquilo que pensam nos corações, nas mentes, daquilo que as mentes sórdidas, vazias, insanas tramam, pensam e armam contra ti. Não tenhas medo, o Senhor está contigo. Diante de tudo isso, quero saudar para o dia de amanhã a Diocese de Jaboticabal, o Ordinariado Militar do Brasil, dedicação da sua catedral, também a Diocese de Estância, Nossa Senhora de Guadalupe, Padroeira Diocesana, nas catedrais de Estância e Foz do Iguaçu, titular, solenidade. Dia 12 também, na Diocese de Chapecó, aniversário de ordenação episcopal, Sr. Bispo Dom Odelir José Magri, do Exarcado Apostólico para os Fiéis do Rito Armênio, Sr. Bispo Exarca Dom Vartan Valdir Bogossian, na Diocese de São Mateus, Bispo Dom Paulo Bossibal, na Arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro, Senhor Bispo Auxiliar Emérito e Secretário Emérito do Pontifício Conselho para a Família, Dom Carl Joseph Homer.
Coloquemos todos eles ao coração de Deus, também com a tua intenção em prece, que Deus te abençoe, te guarde, te livre de todo mal. E não esqueça, amanhã aqui no Santuário de Guadalupe também temos uma programação toda especial. Acesse através do site do Padre Reginaldo Manzotti e tenha maiores informações. Vamos juntos evangelizar? Juntos evangelizamos mais. Fica na paz do Senhor Jesus.